Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente eu vou pedir para todos vocês aí deixar aquele like maroto para estar ajudando aí na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, galera. E hoje, rapaziada, como de costume aí, nas quinta-feira a gente traz aqui as novidades da semana, o que veio aí de melhor, olheiro, tudo aí, galera. Vamos ver aí. Pelo que eu já tô vendo aqui, galera, vejo aí para aumentar o time com desconto. Então vamos de um em um, galera. Primeiramente vamos pela Copa do Desafio Online. Vamos dar uma olhadinha aqui. Temos Copas do Desafio Online disponíveis apenas para usuários que jogaram 25 partidas online ou menos, além das disponíveis para quem jogou 50 ou menos. Então, galera, pelo que eu tô vendo aí, a Copa do Desafio Online não vai ser para todos. Tá falando aqui que é apenas para usuários que jogaram 25 partidas online ou menos, além das disponíveis para quem jogou 50 ou menos. Então, não é para todos. É possível ganhar 30 mil GP para cada vitória na competição. É possível ganhar 60 mil GP no total por vencer todas as competições. Observe que será possível obter os 30 mil GP apenas na primeira vez que vencer a competição. Período 23/2/2017, 8 horas até o 2/3/2017. Este período pode ser afetado por conta da manutenção. Então, galera, pelo que a gente vê aí, não é para todos. Então, vamos ver aqui, aumente seu time. Promoção é campanha de 50% de desconto no preço de mais espaço dos jogadores. Além disso, você pode adicionar espaços com My Club Queens por tempo ilimitado. Não perca essa chance de aumentar seu time. Período 23/2/2017, 8 horas até o 2/3/2017, 4 horas. Este período pode ser afetado por conta da manutenção. Então, galera, pelo que eu tô vendo aqui, para aumentar seu time aí, quem precisa aí, ó, essa é a grande chance, hein? Promoção aí para aumentar o espaço. Agora vamos lá no Novas Lendas estão chegando. Isso aqui é o olheiro, hein, galera? É os LEDs, né? Novas lendas estão chegando no MyClub, apresentando um empresário especial. Jogadores que já foram anunciados como lenda do Barcelona e Liverpool estão finalmente chegando ao MyClub. Maradona, eita galera! E outros jogadores aí, ó. Turan, caraca! Aí, para comemorar esse evento, realizaremos a campanha das lendas, empresário especial, lista de técnicos, Copa de Desafio contra o computador. Aqui é o período. Estarão na lista as novas lendas e jogadores de clube que tenham 70 ou mais de pontuação geral e potencial para se tornarem lendas no futuro. Também estará disponível um empresário especial de uso único que garante um jogador com pontuação geral de 80 ou mais. Então, galera, aqui a gente já deu para entender aqui. Então a gente vai fazer o seguinte, galera, vamos pro My Club pra gente estar mostrando lá mais detalhadamente, beleza, galera? Então vamos lá. Pronto, rapaziada, chegamos aqui no MyClub. Já tô vendo aqui, ó, aumente seu time. É o que tava explicando lá, né? Então, vamos estar mostrando aqui, beleza, galera? Vamos mostrar aqui. Primeiramente, galera, eu vou estar mostrando para vocês aí a Copa do Desafio contra o computador. Vamos dar uma olhadinha aí como é que tá aí essa semana. A Copa do Desafio contra o computador.
Aí tá vendo aqui, né, galera? Challenge Coop. Deixa eu apertar aqui pra ver como é que vai ser ela. Vença todas as duas partidas, galera. Então, pelo que eu tô vendo aí, é contra o Liverpool e contra o Barcelona, que nem a gente leu lá. Recompensas. Você receberá especial agente, challenge, mais corrente na sua primeira vitória e 500 GP na segunda vitória em diante. Então, galera, vale a pena aí jogar, hein? Vale a pena jogar. Provavelmente, o primeiro jogo é contra o Liverpool e o segundo é contra o Barcelona. São dois jogos. Pronto, galera, já mostramos aqui a Copa do Desafio contra o computador. Então vamos lá agora na Copa do Desafio Online. Vamos lá ver como é que tá a Copa do Desafio Online. Vamos lá ver. Deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que tá. Deixa eu dar uma carregada. Desafio por pontos. Essa aqui é que nem falou lá, né, galera? Aí tá vindo essa aqui. Essa aqui tá sendo qualificada aí pra quem é mais antigo, desde o começo aí do MyClub. Acumule 4 pontos de 3 partidas. Aí aqui a recompensa, você receberá especial agente, Legend na primeira vitória e 1000 GP da segunda vitória adiante. E essas duas aqui, galera, e essas duas aqui de baixo, eu não estou qualificado. Por quê? Porque um é para quem tem 50 jogos online ou menos, e o outro aqui de baixo, ó, é quem tem 25 jogos online ou menos. Então eu não estou disponível aí, é para quem é novo no MyClub, essas duas aqui. Então, galera, vamos ver agora, galera, a promoção aí que veio aí para aumentar o time. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, cadê? Aumento do clube. Aumentar espaço dos jogadores. Olha aí, galera. Como eu já tenho 200 de espaço, aí se eu fosse pegar mais 5, seria 205. Aí o valor ia ser mais de 100 mil, né, galera? Ia ser 107 mil. Ia ser 107 mil. Mas, como tá aí a promoção aí de 50%, sairia com... como 53.500. Então, galera, pra quem aí, ó, pretende aí aumentar o time aí, essa é a chance, hein? Tá vindo promoção aí pra aumentar o time, galera. Então não perca essa chance aí, não. Dê uma focada aí, junta um pouco de GP aí essa semana. E quem tiver aí, vale a pena gastar, galera. Aumente seu time aí. Quem tá precisando aí de jogadores. Eles aqui diz: moedas MyClub 1337, mas não dá aqui a opção de pagar com moedas. Deixa eu estar mostrando aqui também, galera, a lista de técnico, os 10 melhores técnicos aí que veio essa semana aí. Aqui tem o De Moral 433, tem aqui também o Luiz Henrique. Vários, né? O Aldra não veio nesse, não. É, o Aldra não veio. Tá aí, galera. Esses são os técnicos aí da semana aí. Vamos lá agora nos jogadores, galera, por empréstimo. Vamos ver ali lá como é que tá. Vamos ver lá os jogadores que tá disponível. Tem quatro bola dourada. Tem algumas bola prata aqui também, né? Tem o Rafael aqui. Delphi.
É isso aí, galera. Esses são os jogadores aí por empréstimo que vocês podem contratar aí por empréstimo, beleza? E vamos lá, galera, no que vocês estão aí ansiosos para ver, que é o empresário especial. Então vamos lá. Vamos dar uma olhadinha, vamos ver aí quantos jogadores vejo. Primeiro aqui, galera, eu vou aqui no primeiro aqui. Olha o Ronaldo, galera. Olha o Ronaldo. Thierry Henry, Ronaldinho Gaúcho. Ah, mano, se eu pegasse o Ronaldinho Gaúcho. Olha o Ibra. Rivaldo Puyol. Então, galera, pelo que eu tô vendo aqui, são 167 jogadores. 167. Olha os legendes aqui, galera. Thierry Henry, Ronaldo, Maradona. Olha o Maradona, galera. Tem vários aqui. Mas esperando. Então é isso aí, galera. É isso aí, ó. O Maradona veio aí. É o Ronaldo. Thierry Henry. Quem tem GP, galera, vale a pena gastar nesse empresário aí, hein? Dos Legends. Pegar aí o Maradona, mano. Ó, o overall dele, galera, 97. E nesse segundo aqui, galera, que ganha aí uma vez aí, são 86 jogadores. 86. Aí o que eu recomendo pra vocês aí, quem tem muito GP aí que vai gastar aí boa parte, primeiro, galera, gastar desse aqui, ó. Quando vocês aí pegar a maioria dos jogadores, vocês vêm para isso aqui de baixo, que as chances vão ser maiores de tirar a bola preta. Então, galera, o primeiro aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. O primeiro aí são 15 bolas pretas, 46 douradas, 54 prata e 20. Caraca, mano, 20 bronze. Não era para vir bronze, hein, galera? Só para dificultar mesmo. E o segundo, 15 pretas e 46 douradas. É, galera. É, rapaziada. É, galera, eu acho que eu não. Eu acho que eu já mostrei tudo aqui. Acho que eu já mostrei tudo pra vocês. Copa do Desafio Online já mostrei. Copa do Desafio contra o Computador já mostrei. É, a promoção de aumentar espaço também já mostrei. É. Acho que não falta nada não. Então, galera, vamos chegando aqui ao finalzinho de mais um vídeo, galera. Novidades da semana. Como especial para vocês aí, galera, eu vou fazer um baú aqui, deixar aqui no finalzinho do vídeo. Antes, já agradeço aí a cada um de vocês. Não esquece de deixar aquele like, que vai ajudar muito, galera, muito mesmo, na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, rapaziada. Agradeço aí a todos vocês. Fiquem aí com o baú, espere aí que vem aí um jogador bola preta. Então, galera, muito obrigado a todos vocês. Até a próxima, galera. Fui!